Olá, eu sou Carol Silveira, professora de redação, e hoje nós vamos falar sobre repertório sociocultural. Carol, a minha vida inteira eu achei que repertório sociocultural era exemplificar no texto. Tá enganado, hein? Por que você tá enganado? Exemplo é só você especificar mesmo algum elemento. Então vamos supor que a sua temática é sobre fruta. Se você apresenta fruta na introdução e no D1 e no D2 você diz maçã, pera, uva, isso daqui são exemplos específicos, beleza? Isso é bom para o seu texto? Com certeza. Trazendo para a nossa realidade, se é um tema que fala sobre transtornos psicológicos, aumento no número de suicídios no Brasil e você coloca depressão, ansiedade, síndrome do pânico, isso são exemplos específicos. Muito bom. Porém, em se tratando da redação do Enem, que tem uma exigência na competência de número 2, quanto ao repertório sociocultural, então só para você lembrar, ó, competência de número 2, a gente vai diferenciar o que são exemplos específicos de repertórios específicos. Então é como se o repertório fossem exemplos mais elaborados, porque você vai precisar ir de outras áreas de conhecimento. Por exemplo, dados estatísticos é um tipo de repertório específico. Precisa de fonte. Então, se você diz lá que segundo dados da ONU, a cada 45 minutos uma pessoa se suicida no mundo. Indicou fonte, indicou dado, número, isso entra como repertório específico, beleza? Na pesquisa, claro, todo dado é fruto de uma pesquisa, mas na pesquisa não necessariamente você aplica um número, beleza? Você vai trazer uma conclusão, uma informação que alguma instituição de ensino chegou sobre determinado conteúdo e isso vai ser o seu repertório específico. Para além disso, nós temos também as alusões históricas, que eu gosto muito. Por que eu gosto de alusão histórica? Porque nenhum problema social atual se dá do nada, ele tem raiz histórica, ele tem um passado, ele tem uma explicação. Então, citar a Idade Média, citar a Revolução Industrial é muito legal para melhorar o repertório do seu texto. E qual é a diferença de uma alusão histórica para um fato comprovável? Veja, um fato comprovável é aquilo que aconteceu, as pessoas conhecem, mas não tem uma fonte e não é tão antigo quanto uma alusão histórica. Então, se você conta sobre o desastre de Mariana em um tema relacionado à sustentabilidade e meio ambiente, isso é um fato comprovável. Você não precisa dizer de acordo com o site tal, o jornal tal. O fato comprovável nem a alusão histórica dependem de uma fonte, correto? E analogias e comparações são muito úteis. Vocês costumam perguntar, olha, o tema é sobre Brasil. Eu posso apresentar um elemento de repertório estrangeiro? Pode, desde que seja para comparar, ou seja, fazer uma analogia crítica sobre o que acontece em outro país e focar no Brasil, beleza? E aí os elementos de repertório também que são interessantíssimos, são as citações. Bom, quanto à citação, você sabe que nós temos três tipos. As citações chamadas de diretas, que você reproduz a palavra de outrem, ou seja, de outra pessoa, e para isso é preciso utilizar aspas, ok? As citações indiretas, você utiliza a ideia de outrem com suas palavras e aí, ó, sem aspa alguma, ok? E a citação tópica é aquela em que você reflete, ou seja, as ideias são suas, mas são sobre a fonte que alguma pessoa produziu. Beleza? Eu espero ter te ajudado muito e que você selecione sempre seus elementos de repertório de acordo com o texto e de acordo com o tema proposto. E até a próxima aula!